O que devo fazer? Queria assistir Dragon Ball, mas não paguei o DBZTV, só há uma coisa, Lan House. Criancel. Não posso apanhar, vamos lá Luiz, pense nas habilidades que você viu esses anos inteiros de Dragon Ball. Afs, tudo isso porque não paguei o DBZTV, mas que dia e quase que matons da espécie do Johnny Clebits. Vou dormir.